Fala, rapaziada, Messi na voz. Rapaziada, com muita tristeza, a notícia de hoje é falando sobre a Jessiquinha que acabou falecendo, rapaziada. Infelizmente aí uma grande perda no início de 2022. E o rap aí perde muito, tá de luto, rapaziada, com essa notícia. Infelizmente, eu acompanhava muito a Jessiquinha das batalhas, principalmente na Batalha da Aldeia. Tem até react aí no canal dela batalhando, rapaziada. Infelizmente, com muita tristeza, Jessiquinha faleceu na noite de ontem. Teve complicações cardíacas e não resistiu. Descansa em paz, amiga. Isso foi a Batalha da Aldeia, rapaziada, que publicou, aonde ela batalhava muito. Muitos conheceram a Jessiquinha pelas batalhas de rima. Ela é uma relíquia do movimento, colocava em inúmeras batalhas de São Paulo e bateu de frente com muitos monstros da cena. Nunca se deixou levar por mau gosto das pessoas que não compreendiam e sempre conseguiu em frente, apesar das dificuldades. Jéssica Tavares é resistência e nunca será esquecida por toda sua luta e contribuição por todos esses anos de hip hop. O velório, sei lá, no cemitério, Cachoeira, às 16 horas. Então é isso, rapaziada. Muito complicado aí dar essa notícia. É uma pessoa que eu era muito fã, acompanhava muito. E ela tava pouco esquecida também, né? Não vi ela na Batalha da Aldeia e tal. E o rap perde muito com a perca da Jessiquinha. Então, deixe seu comentário aí, é muito importante. E infelizmente é até complicado para quem era fã, para quem acompanhava, né? Que acompanha muito batalha, dar essa notícia. Mas, infelizmente, essa é a notícia, rapaziada.